Eu estou aqui com a Nayara e com a Maren, elas que têm um projeto incrível, Levine, vai falar um pouquinho para vocês, elas vão mostrar agora aqui e vocês vão curtir aí no Must. Me fala um pouquinho como é que é a união dessa dupla que está fazendo um trabalho bacana. Bem, nós somos irmãs, né? E o que nos uniu, assim, para montar esse projeto de música eletrônica foi a nossa paixão pela música, né? E, assim, a gente poder levar isso para as pessoas, levar as sensações, né? Ativar isso nas pessoas, memórias, né? Criando também momentos especiais para elas. Não tem nada que pague. Como é que surgiu a ideia de vocês, duas irmãs, e criarem o projeto? Nós duas loucas, apaixonadas por música eletrônica. E a minha irmã, Nayara. Mari, e aí, vamos ser DJ? Sério, será que dá certo? Vamos tentar. A gente fez o curso, estudou bastante e tamo aí, tá dando super certo, o público tá curtindo e é o que vale, é o que importa. I can't lie, I'm mesmerized by these lies. I'm so high, they one too many and my friends ain't with me, I'm about to say goodbye. Yo, I can't lie, I'm mesmerized by these lies. I'm so high, they one too many and my friends ain't with me, I'm about to say goodbye. Yo, I can't lie, I'm mesmerized by these lies. I'm so high, they one too many and my friends ain't with me, I'm about to say goodbye. Yo, I can't lie, I'm mesmerized by these lies. I'm so high, they one too many and my friends ain't with me, I'm about to say goodbye. Friends ain't with me, I'm about to say goodbye. Bye, bye, I'm so hot. Bye, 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 I'm so hot. Bye, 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 I'm so hot. Bye. Mais dois sócios, o Johnson e o Ailton, a gente teve essa ideia de fazer uma espécie de showcase com vários DJs do house, fazendo DJs locais, da cena local, valorizando os nossos DJs, e fomos presenteados por essa bela estrutura que a Atlantis nos permite. É uma festa de muito sucesso, a Bassline ela já foi realizada outras edições, mas a gente adaptou para um sistema de praia. Já fizemos edições clubes, mas essa é a segunda edição em barraca de praia. E graças a Deus foi tudo muito bem. Público maravilhoso, lotação e sucesso. Fala um pouquinho do line-up que você trouxe, essa galera toda bacana aqui do Ceará. Como eu disse, a gente procurou valorizar os DJs das cenas locais. Nós temos vários DJs, tanto DJs novos como os da velha geração. Então a gente procurou fazer essa alternância, dar oportunidade para os DJs que estão começando e ser presenteado com o som dos DJs veteranos que comandam a cena cearense. Agora me fala um pouco dessa estrutura, som de qualidade, um visual de iluminação incrível, LEDs maravilhosos. Nós procuramos proporcionar para o público uma festa diferente, na qual o público não viesse somente por uma atração, mas ele viesse por toda a estrutura. Então nós procuramos o que há de melhor no mercado para poder atender o nosso público da melhor forma possível. Bacana, Alain. Olha, eu quero te agradecer, quero te parabenizar. Obrigado. Um trabalho bacana que você está realizando, a galera toda veio curtir, está lotado e a gente tem o prazer de mostrar para o Brasil e para o mundo. Manda a tua rede social, quem quiser entrar em contato com você, quem quiser vir para cá ou procurar a Bassline para poder fazer mais o teu próximo projeto. Siga o Instagram, bassline.music, temos também a nossa fanpage, Bassline, nosso telefone e WhatsApp para o público que quiser fazer um contato, tirar aí para dúvida, 996590290. Tamo aí. Obrigado pelo carinho, tamo junto. Sucessão pra você. Obrigado, igualmente. Bacana demais, olha, não saiam daí, vamos curtir mais Bassline pra vocês no Must.